Pessoal, boa noite a todos os amigos queridos que entraram aí, que estão aí ao vivo. Eu dar uma palhinha aqui, aproveitar para dar uma tocadinha. Deixa eu ler aqui o recado aqui do pessoal aqui. Deixa eu ver. Felipe, um abraço, Felipe Coelho. Tamo junto, meu irmão. Deixa eu ver. Alô, Valci. É você, Valci? Ô, meu irmão, como é que tá as coisas por aí? Tudo certinho, Valci? O grande acordeonista do Ceará. Meu irmãozão Valci, que tocou no Aviões e agora tá com a grande cantora, fazendo carreira solo, né? Ô Valci, me diz uma coisa, Márcio tá tocando baixo com vocês? Márcio é uma figura, né? Liga só longe que eu mandei um abraço, um grande abraço pra ela. E você é um grande acordeonista, cara. Felipe tá pedindo Tarek Mariola. Eita, caba bom arretado. Deixa eu ver mais aqui. José Edson, um abraço, meu irmão. Toca Aproveita a Gente, olha aí. Felipe, vou tocar pra você. Deixa eu ver aqui. Girimum das Olindas. Alô, Girimum. Como é que tá, meu irmão? Tá com o Geraldo Azevedo, né? Você, Jonathan. Época boa, a gente tocando com o Geraldo Azevedo naquela época, hein, bicho? Eu sinto saudade, viu, velho? Alô, José Edson, beleza? Puxa o fole, sanfoneiro. Tô aqui dando uns treininhos. Lu Sanfona, um abraço, Lu. Saudade de você, caba. É muita gente boa. Alô, Will, meu pescador querido. Saudade das pescarias também, viu, meu irmão? Vamos voltar aí. Rodrigo. Rodrigo do Acordeon. Um abraço, meu irmão. Jonas, Rafael. Um abraço, Jonas. Valeu, Gerson. Um abraço para você também, querido. Alô, Éder. Éder Móveis. Boa noite, querido, para você. Tágua. Cadê? Tagorema Martins. Grande abraço. Acho que é Thiago Martins, não? Grande Batera. Fazale, como é que tá, meu irmão? Tudo certinho com você, bom demais fazer aquele trabalho da Wilma Araújo com você aí, bicho. E você é uma grande referência aí na Alagoas, um grande baterista, um grande músico, uma grande referência para o Brasil, né? Pois é, meu irmão. Vamos se encontrar aí, Martins. Cadê? Breno Personal. Um abraço, Breno.
Ô, rapaz, ô Valci, você não tá mais com a Sol? Eu não sabia não, cara. Desculpa, tá? Você tá fazendo com quem agora, meu irmão? Eu sei que você é muito requisitado, né? Você, Carlos Nogueira, é muito requisitado. Eu sei que Carlos tá. Ah, você tá com Toca do Vale. É isso? Você e Carlos Nogueira, Nossa Senhora. Essas duas feras junto, com Toca do Vale. Brasília, qualquer dia chega em Brasília aí, se Deus quiser. É isso mesmo. Tô fazendo show com. Ah, bicho, você tá com Vicente Neri, é isso? Cara, não sabia. Beleza, Valci, que maravilha. Diga a Vicente que mandei um abraço. Faz muito tempo que a gente não se viu, acho que ele lembra de mim sim. Alô, Giovanni, um abraço, meu querido. Rinaldo Limão. É Rinaldo Limão Oficial. Rapaz, quanto tempo, hein, Rinaldo? Pô, cara. Saudade, meu irmão. Muita gente boa aí. Wellington, um abraço também para você, meu querido. Tocar o último dia? Vou tocar um pedacinho aqui. E falando nisso, eu tô indo dia 25 para. Dia 25 de junho agora. Estou indo para Belo Horizonte, o Festival de Acordeon lá. Muito legal. Inclusive vai estar muita gente boa. Adelso Viana, viu? Valci, Adelso Viana e Nonato vão estar também presentes. Mestrinho. E vai ser uma festa boa danada lá, viu? Roberto Locutor, um abraço, meu querido. Forte abraço para você. Bem, eu tô falando demais, né? Valeu, Vicente. Cababão de Zabumba aí, ó. Deixa eu me lembrar aqui do último dia aqui, fazer uns pedidos logo aqui, que me pediram. Tipo. No carnaval, né, que me pediram aí. Deixa eu ver aqui. Valci, saudade de você, meu irmão. Cuida aí, meu irmão. A gente se vê. Feliz São João pra você, Valci, e toda a rapaziada, todos os músicos, e a Vicente Neri também, tá? Vai lá, velho. Me pediram uma música aqui, deixa eu ver. Me pediram aqui, Tarek Mariola. Eu não preciso de você, já fui de tudo. O mundo é grande e o destino. Deixa eu ver aqui. O mundo é grande e o destino me espera. Lucas, não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que sonhei em meu verão. Eu não preciso de você, já fiz de tudo pra mudar o endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso. Juro por Deus, não me encontrei você, mas não. Tá na mesa, jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe tu que eu já tirei leite de pedra. Pra não te ver, sorri pra mim, não chorar. Você foi longe e machucando provocou a minha ira. Só que eu nasci pro velão, minha macambira. Quem é você pra derramar meu musa? Grande Petrúcia Amorim.
gravei essa música com o Petrus no DVD dele. Só um pedacinho pra gente se lembrar, né? Rapaz, me pediram aqui muita coisa aqui, deixa eu ver. Aproveita a gente, eu não sei quem foi que pediu. Frevo sanfonado, Frevo sanfonado é um frevo clássico do Sivuca, né? Frevo clássico do Sivuca. Tá no meu repertório também. Chico de Igaraçu, um grande abraço, Beto. E sucesso. Valeu, Francisco. Um abraço, querido. Deixa eu ver mais aqui. Dori Dorion. Aí, Dori. Valeu, meu irmão. Tamo junto aí, cara. Alô, André. André Veloso. Forte abraço, meu querido. Maria do Carmo. Um beijo pra você, Maria. Frevo gostoso, é verdade. E eu vou estar representando Pernambuco nesse festival dia 25, qual eu vou levar o frevo sanfonado, claro, com certeza. Tem um frevo muito legal, que é um frevo que foi campeão em 2019, que o nome do frevo é Isto é Pernambuco. Escuta esse frevo como é que é. Ó. Esse é o frevo campeão de 2019. Deixa eu ver mais aqui. Cláudio, Gabi, alô Rubinho, Rubinho 7, Rubinho 8, 8 cordas, forte abraço Rubinho, olha aí, Xando Silva, grande abraço Beto de Cabrobó, ô terra boa que eu gosto demais, Cabrobó, viu? Flávio Domingo, um abraço para você, Flávio também. Geisa Ponte Fronteira, abraço de Portugal, alô Portugal, que terra maravilhosa, eu já conheci, né, eu fui em Porto uma vez, mas foi uma coisa muito rápida, mas eu tive o prazer de ir em Portugal. Clemerson, um abraço Clemerson, valeu, Beto, você muito completo, voz de sanfona, ô rapaz, obrigado meu irmão, que Deus abençoe você e toda a gente aqui que está presente, e a gente também nessa caminhada, né? Nildinho, da Paraíba, meu querido Cláudio José Cantor, um abraço para você, querido, deixa eu ver aqui mais, Clemerson, um abraço, valeu, muito obrigado, meu irmão, Poeta Henrique, Wilke, boa noite, Beto, toca um forró, fogo sem, aliás, fogo, foi mal, fogo sem fuzil, porque a claridade, às vezes, pega aqui,
Fogo Sem Fuzil, se eu não me engano, é essa aqui, ó. Eu esse ano vou embora pro sertão pra tocar pelo São João, pra riar com mais de mim. Ver os velhotes a tira de granadeiro, moçada no terreiro, tira fogo sem fuzil. E as meninadas brincar de mulher, pão e café sempre na mesa. E as moreninhas vão servir com alegria, quando for no outro dia tem buchada com certeza. Eita coisa boa, é o São João. Muito bom essas músicas, né? Essas músicas, essa aqui também, ó. Morena, eu quero chá, morena bela, eu quero chá. Morena, eu quero chá, morena bela, eu quero já, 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 morena bela, eu quero já. Música boa, né? É tudo do repertório de Gonzaga, assim, essas músicas assim. Eu toco, por exemplo, tem uma que não é muito bem tocada, mas essa aqui, ó. Seu Januário, tu morre de quentão, solta a fogueira, quero ver a animação. Puxa esse fole, muito baixo, verdadeiro, bota a cara no candeeiro, que hoje é noite de São João. Festa animada pra quem sabe aproveitar, quem dança, dança, quem não dança, quer dançar. A meia-noite é o que se ouve falar, foi o maior tocador que já veio nesse lugar. Essas músicas marcaram época, né? Principalmente pra mim. Sanfoneiro. Alô, Severo Alves, um abraço, meu querido. Vamos embora, Severo. Forte abraço pra você, meu irmão. É, deixa eu ver aqui, mas... Tabata, um beijo pra você, Tabata. Alô, Vinícius, um abraço, Vinícius, Carlos. Vinícius e Carlos agora. É isso aí, Clemerson. Valeu, meu irmão. Deusa, um beijo pra você, Deusa. Eita, sanfoneiro dos bons. Obrigado, minha amiga. Época boa, magnífico. Alô, Léo. Cadê a sanfona, Léo? Tem uma música de magnífico que eu preparei aqui pra cantar pra vocês. Um abraço pra você, Cássio Sete. Grande cantor do nosso cenário pernambucano. Nosso Cássio. Boa noite, Beto. Toca Fogo Sem Fuzil. Acabei de tocar Fogo Sem Fuzil, né? Deixa eu ver aqui. Davidson, meu zabombeiro arrochado. Saudade, meu irmão. Awane. Um abraço pra você, Awane. Sérgio. E aí, Xandoval? Xando, cadê? Nosso estado vai ser muito bem representado. Muito obrigado, meu irmão. Valeu, Xando Silva. Valeu mesmo. Muito obrigado, cara. Vai ser um festival maravilhoso, sim. Onde eu vou me deparar com grandes amigos. Onde a gente vai levar muita música boa. É isso aí, é isso aí. Meu querido Feitosa Costinha, grande saxofonista, grande músico da Paraíba, que toca hoje com o nosso querido Alceu Valença. Um forte abraço, meu irmão. Tive a honra de encontrar com você lá em final de ano, né? Em Fernando de Noronha, tocamos junto. Pena que você veio tocar aqui na minha cidade, em Camaragibe, e eu não pude me apresentar nesse dia, deu um probleminha. Mas, enfim, um forte abraço a esse grande músico maravilhoso. Eu sei que em João Pessoa, da Paraíba em si, tem músicos fantásticos, amigos meus. Inclusive o Costinha, grande saxofonista, né? Ele fez algumas coisas também com o Sivuca.
Isso é bom a gente ressaltar. E aí, deixa eu ver aqui. É muita gente aqui, ó, entrando aqui. E deixa eu... Deusa! Maceió, que maravilha. Eu tive em Maceió, gravei o trabalho da nossa querida Wilma Araújo. Pra você dar uma sacada aí, tá? Fala da minha agenda, então. Amanhã eu vou estar tocando numa festa fechada. É dia 23. Dia 24, eu vou me preparar para viajar para Belo Horizonte. Né? Belo Horizonte, onde eu vou participar do festival Sotaques da Sanfona Brasileira. E eu chego dia 26. Aí dia 27, não tenho nada no dia 27. Dia 28, eu vou estar em Rio Formoso. E no próximo mês, a partir do dia 1, dia 2, aí vem as festividades do Recife, que é o sítio da Trindade. Eu vou tocar também em Moreno, vou tocar em aqui pertinho, Buenos Aires, aqui em Pernambuco. Eu vou passando aqui devagarzinho, tá? Para você. Verônica, querida! Verônica Sena. Essa aí tá em todas, com o Beto Ortiz. Adriano, um abraço. Felipe, valeu, meu irmão, meus queridos. Eu tenho que falar em vocês aqui, né? Costinha, querido, um abraço, viu? Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que lá fora quer entrar, mas quem tá dentro da nossa casa é. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que lá fora quer entrar, mas quem tá dentro da nossa. Vou me perder. Essas músicas são lendárias, né? Tá sempre no repertório de todos. Mas pelo menos toquei um pouquinho, viu, Tabata? Deixa eu ver aqui o que tem mais aqui. Meu querido DJ Érico. Esse cara é muito bom. Érico, tamo junto, viu, meu irmão? A gente precisa fazer mais coisas junto aqui, né? Camaragibe. Ou fora de Camaragibe, né, cara? Vamos embora. Tamo junto aí, meu irmão. Deixa eu ver aqui. Moda Mass 2021. Um abraço. Vamos marcar essa próxima semana para ver o projeto. Vamos sim, Érico. Vamos sim, que a gente tem novidade por aí, viu? Quero fazer um trabalho massa com você, profissa. Max, um abraço, Max. Ei, Giovanni. Manda as ordens aí, meu querido. Zilda, um beijo para você, Zilda. É muita gente maravilhosa. Tiago. Cadê? Zirano do Acordeon. Sou de Caruaru. Um forte abraço. Alô, Zirano, um abraço para você. Salve, salve, Caruaru. Terra do nosso querido Azulão. E eu postei agora há pouco no story. Eu participei de um grande projeto com o Azulão, né, que foi Mestres Mestres do Forró. Mestres do Forró. Eu tive a honra de produzir esse trabalho. Foi lindo e maravilhoso. Valquíria, beijão. Muito obrigado, tá? Muito bom, né? Valeu, minha amiga. Ô, Verônica, eu sei. Você mora no meu coração, viu? Estamos sempre juntos, minha amiga. Criatom Produções Oficial. Um abraço. Valeu. Tamo junto aí. Vamos fazer umas produções aí. Para você, qual a música marcante do Mestre Dominguinhos? Xando, você... Tem muitas coisas, sabe? Tem instrumental que são marcantes para mim, né? Além de músicas também... como essa aqui. Essa aqui é uma música, né? Como é que tá o áudio aí? Tô vendo aqui que tem um pessoal dizendo que tá com sinal. É, porque tá chovendo aqui também, pessoal. Aqui em Camaragibe, eu creio que aí no Recife também, muita chuva, então o sinal fica um pouco fraco. Voltou? Me digam aí, por favor. Voltou o sinal, tá legal, estão escutando bem? Estão escutando bem, pessoal? Aí? Como é que tá o áudio aí? Vocês estão escutando bem? Tá legal?
Então, uma das músicas marcantes pra mim de Dominguinhos é essa aqui, ó. Vem, amor, vem cantar. Os teus olhos ficam querendo chorar. Deixa as mágoas lá depois. O amor é mais importante que a luz. Essa música pra mim é muito importante. Como também tem muitos instrumentais. Por exemplo, tem uma música de Dominguinhos chamada Fuga pro Nordeste, ó. Esse é um instrumental que eu aprendi de Dominguinhos há um bom tempo atrás. E esse instrumental remete muitas coisas maravilhosas. Que é um nome, é Fuga para o Nordeste. Então eu lembro de muita coisa boa. Como também uns forrozinhos na casa de Anitta, ó. Então essas são músicas também que marcam muito, como agora aí, tô vendo aqui que colocaram, deixa eu ler aqui, tá atrasando um pouco, né? É por conta da internet também, né? Alô, meu querido Pablo Moreno, um abraço, meu irmão, manda um forte abraço pro nosso querido João Neto, ele deve estar aí com você. O áudio tá atrasado devido a chuvas também, tá, pessoal? Não tenho culpa, né? Eu entrei aqui, eu tô estudando que eu vou tocar esses dias uma música instrumental, e eu tenho que dar uma aquecida, e até o instrumento também, para quem não conhece, a sanfona, quem é sanfoneiro sabe, mas a sanfona, às vezes essas teclas aqui embaixo, essas aqui embaixo, se a gente não tocar com esse tempo frio, elas ficam colando, então as teclas às vezes ficam presas, porque a madeira dentro incha por causa da frieza, e a gente precisa estar tocando, entendeu, pessoal? Mas enfim, é isso aí. Deixa eu tocar 13 de dezembro aqui, pediram aqui. Vou tocar um pedacinho de 13 de dezembro. Eita música boa! E essa aqui? Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Eu disse todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Enquanto o fole tá tocando, tá gemendo, vou tocando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu estou lhe conversando, e nossa bomba é a melhor, qualquer coisa mais melhor. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco.
Pegada por aí, né? Ô, saudade. Leda Luzia, um beijo pra você, minha querida. Deixa eu ver aqui. Alô, André. Forte abraço, meu irmão. Vamos nessa. Muito obrigado, Cleiton. Valeu, meu irmão. Tamo junto aí. Damião Mota, um abraço, meu queridão. Forte abraço pra você. Aurora de Lima. Vai tocar instrumental com quem? Rapaz, quem vai me acompanhar no baixo vai ser Everton Silva, baixo. Guitarra, Thiago Patrício. Bateria, Thiago Duarte. E a pegada vai ser isso aí. Vamos embora, Damião. Olha os forró aí, meu irmão. Marlons, um abraço, querido. Grande Beto, um alô. Pra Ailba, no Ceará. Sou seu fã. Valeu, meu irmão. Paz e saúde pra vocês aí do Ceará. Alô, Marlon. Felicidade, cara. Ailba. É isso o nome? Dá pra mostrar a diferença entre Xando, o shot e o baião e o forró? Dá sim. Agora, o bom de mostrar essas diferenças, Xando, é o seguinte. É mais o ritmo, entendeu? Por exemplo, eu vou fazer aqui o shot. O shot, tá? Vamos dizer aqui, um shot bem fácil, ó. Esse é o shot, mas o shot é... O zabumba fica... Esse é o shot. Aí vamos pro baião. O baião tipo... Certo? Então... Zabumba, a gente mostra mais o ritmo para você entender como é que é a levada do zabumba, para você entender a levada do forró e a levada do xote, do arrastapé. O forró, tipo sanfona velha do fole furado, só faz fom, só faz fom. Então, o forró é tuk tsku pak tu duk tsku pak tu duk tsku pak tu duk tsku pak tu duk tsku pak tu duk. Esse é o forró. Aí o arrastapé é tipo essa é a diferença, você consegue ter essa diferença mesmo com o instrumento percussivo, tipo zabumba. Mas deu pra desenrolar aqui, né? Deixa eu ver aqui. Isso aí. Clemerson tá ligado aí, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver mais aqui. Outras pessoas aqui. Alberto. Uma homenagem ao grande Paulo Diniz. Eu cheguei a gravar com o Jorge Dialtinho, né? Deixa eu ver se eu procuro aqui. Ei, rapaz, o Paulo Diniz se foi, né, cara? Tive o prazer de conhecê-lo. E gravei com Jorge Dialtinho. Tipo, um pedacinho. E shot, tipo. A vida passa o telefone e você já não me atende mais. Será que já não tem mais tempo nem coragem de dialogar? Ainda ontem pela praia alguma coisa me lembrou você. E veio uma noite namorado se encontrava e ele estava só. Vamos ver outra vez nós dois.
vai chover pingo de amor. Ainda ontem pela praia alguma coisa me lembrou você. Poxa, muita emoção, né? Um cara como Paulo Diniz partiu deixando tanta obra bonita, né? Tanta coisa linda. E é isso, a minha pequena homenagem que eu faço ao Paulo. É isso, é o amor que ele sempre teve à música, às pessoas, à cidade, né? O carinho com as suas composições. Isso vai ficar... na memória de nossos corações, né? Quem conheceu o Paulo Diniz e conhece a obra do Paulo Diniz, né? É isso aí, pessoal. Que maravilha estar com vocês aqui, tá? Ô, Roberta, obrigado, Roberta. Me segue aí. Quem puder me seguir no Instagram, quem não me segue ainda, me segue aí para deixar minha agenda para a gente se encontrar no show disso. Ah, você, é isso mesmo. Virei sua fã. Tocou muito em Gravatar, sábado. Isso mesmo, Roberta. Tava tocando em Gravatar, foi lindo e maravilhoso. Muito obrigado, tá? Me segue aí nas redes sociais pra gente se encontrar outras vezes aí em outros shows, tá? Nanda Mello, um beijo pra você, Nanda! Grande cantora. A gente se encontra um dia nos palcos da vida, hein? Pois é, pessoal, essa vida da gente... Olha aí. Luzia... Festejos aí, festejos de camarão, tá vendo? A Luzia acabou de pedir aqui festejo de camarão. Então, festejo também é um grande forró que todos os sanfoneiros tocam, né? Então, festejo é isso aqui, pessoal. Festejo de camarão, nosso querido mestre. Eu tive a honra de viu, Luzia? Eu tive a honra de tocar o DVD do Camarão. Acho que muita gente viu aí. Eu toquei um forró muito legal, que é uma homenagem a Dominguinhos, que o Camarão fez. Eu vou mostrar um pedacinho pra vocês aqui. O tema é Dominguinhos, ó. Muito legal do nosso querido Camarão. E deu pra tocar umas coisinhas do mestre, né? Alô, Alberto, um abraço, querido. Valeu, meu irmão. Roberto Vito, grande compositor de Camaragibe, meu irmão, meu amigo. Forte abraço, querido. Cadê? GB Drums, um abraço, meu irmão. Paz e saúde. Valeu, tamo junto, tamo junto. Muita gente boa, deixa eu ver aqui. Salve Paulo Diniz, é isso aí. Salve Paulo Diniz, é isso mesmo.
Deu pra gente fazer uma homenagem aqui, não deu? Pessoal, que maravilha. Estou muito feliz de estar aqui com vocês, tá? E poder dividir um pouquinho dessa emoção. Feira de Mangá, olha aí. É muita gente pedindo muitas músicas maravilhosas. Foi muito bom estar com vocês aqui, tá? Que Deus abençoe a todos vocês. Um feliz São João. Se cuidem, tomem muito cuidado, tá? E a gente se vê em breve. Quero dizer que estou muito feliz em representar Pernambuco no festival grandioso que vai ter agora dia 25 de junho, sábado agora, vou estar em Belo Horizonte. E eu não sei se vai ser transmissão ao vivo. Se for ter transmissão ao vivo, eu vou passar para vocês aqui na bio do meu Instagram. E a gente vai se falando, tá? Que Deus abençoe a todos vocês. Eu não poderia deixar de tocar o hino do nosso Nordeste, né? Pelo menos instrumental para vocês. Deus abençoe
todos vocês e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau!